Bastante moto. 9 motos. Vamos lá. Hoje também a gente vai estrear pneu novo, Mitas E07, na frente e atrás. Não espero encontrar muito enrosco, mas é um pneu que teoricamente vai me deixar fazer tudo um pouco mais tranquilo na terra. O rio tá bem cheio, hein? Tá bem cheio o rio, olha só. Joia, vamos lá. Joaquim Egídio. Um lugar bem bacana aqui, viu? Essa estrada aqui, a Estrada das Cabras, se seguindo reto vai ser lá em Morungaba. A gente vai pegar um bom pedaço dela e de asfalto. E daí a gente, lá na frente, na terra, a gente vai seguir em direção ao observatório. E a gente vai voltar por aqui depois. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos? Vambora! Essa estrada aqui toda, a grande parte dela, até o observatório, pra falar a verdade, tem muito cascalho nela. Tem até um pedaço de asfalto aqui, ó. Então essa aqui é tranquilaça.
Aqui é o observatório e o Pico das Cabras. Ah, o observatório é 1 quilômetro, então não é aqui na verdade, é um pouco mais pra frente. O Pico das Cabras está ali. Essa parte aqui eu gosto porque ela é bem tranquila, no meio do eucaliptal, tem umas pedras. Essa parte aqui é legal, eu gosto. Dá para relaxar aqui. Aqui embaixo já é Morungaba já. 9. Vambora. Tudo jóia? Tentaram jogar um asfalto aqui, não adiantou nada, acho que piorou. Aqui ó, Morungaba. Aqui pra esquerda eu acho que dá pra ir pra onde é que a gente quer ir, mas eu vou ir aqui pela direita. Olha só. Pedrona aqui. É isso, chegamos aqui em Morungaba. Lá embaixo deve estar cheio do pessoal das speeds. A gente viu vários passando. Mas a gente não deve chegar no Arte Café hoje não. Então, vou parar o vídeo por aqui. A gente continua no próximo. Até mais.